Atenção, você que é futura mamãe. Olha, para fazer enxoval do bebê não tem lugar igual a Colibri, não tem como a marca Colibri, porque tem qualidade e tem preço, né, Rafa? Tem os dois, né? Tem tudo. Tem que conforto. É melhor que o conforto, a qualidade e o preço. Exatamente. Olha o cobertor. Ai, gente. Esse aqui é aquele cobertor alto relevo, isso, né? Isso, alto relevo, ele é mais grosso. Ah, mas tá calor. Não importa, mamãe. Tem que ver, tem que ter. Né? Como que não tá adianta. Essa semana? Eu falo, usa. Não, você usa. Tá frio à noite? Ainda mais manhã, bebê, a pele delicada. Certeza. Usa o cobertor. Não tem adianta. Que ter. Ah, mas não vou levar, porque mesmo é verão. Que nasça em dezembro, tem que ter. Chove, dá uma esfriadinha, tem que ter o cobertor. E esse cobertor aqui, ele tá saindo R$ 97,90. Veja, gente, que ele é todo detalhado. Ele é aquela... Ai, tipo prensado, né? Lindo. Ele é diferente, alto relevo. Eu tenho outras cores, tenho outras estampas também. Uhum. É que hoje eu separei pras princesinhas, né? Ai, mas olha eu tenho... aqui. Sabe o que é legal? Que esse mesmo desenho eu tenho pra menino também. Ah, legal. Tenho pra ótimo. Menino. De repente, se vão ser gêmeos. Dá pra. E são gêmeos, isso, né? Tenho o azulzinho e o rosinha pra gêmeos, menina. Gêmeos, ser um casalzinho. Olha aqui. Esse. Essa aqui é uma gente. Manta que essa usa muito. Eu falo, mamãe, essas mantas. Ai, usa, Rafa. No usa verão, mesmo. De malha. Nossa. É a manta. Olha o conforto, né? E ela é aquela 100% algodão. Uhum. Ela é malha, né? 100%. Vai sair, tá, refrescou, né? Tá chuviscando, põe. E essa manta, todas as mamães vêm aqui, eu falo, leva. Leva a manta. Uhum. Tem mães que voltam aqui, nossa, eu vim pegar mais uma, porque essa manta usa demais. Usa mesmo. E ela tá, Rafa? Essa manta aqui, ela tá saindo R$ 57,90. Ela é bordada, ó. Uhum. Veja, Rua, ela é toda bordada. E ela bordada. É tripla, parece, né? Ela é dupla, ó. Oh. Ela te, ó, veja, ela é dois... Dois nossa, tecidos, veja. E um tecido mais grossinho, achei até que fosse em três. É, não, ela é a malha, aquele conforto macio. Excelente. A pelinha do bebê. Esse é um jogo de lençol jogo que é do mesmo... Ele é três peças, ele vem o jogo de lençol, de elástico, o lençol de cima e a fronha. Quanto esse sai? Jogo de lençol tá R$ 69,90 todo preço, bordado. Bom preço, bom preço. Travesseirinho? O travesseirinho, R$ 17,90. Ótimo. Esse aqui é uma novidade que chegou agora pra gente. Ele é um body, ele vem o babador e ele vem esse paninho de boca maior até pra gente. Amamentar. Você viu que ele é maior? Joga no ombro. Pra jogar aqui. Pra amamentar. Esse ai. Kit tá saindo R$ 34,90. Nossa! Até as três até, assim, peças. A gestante quer... Ou às vezes você tem aquele deixa presentinho. Deixa eu tirar aqui pra você ver o body. Olha que fofinho. Ai. Né? Ou às vezes você tem uma lembrancinha pra dar de chá de bebê. Uma... Ou descobriu que vai ser mãe. Tem esse joguinho que dá. Esse aqui é o kit paninho de boca. Ele vem em três paninhos muito. De boca. Usa. Você vê que ele aqui é felpa. É, olha aqui, Lucas. Ele é toalhadinho aqui, ó. Isso. Né? E aqui... É a malha. A malha. Nossa, isso usa muito. Muito, muito. Né? E vem três. Ai, gente, que bonitinho. Adorei esse, esse personagem. Esse kit é lindo. Esse olha aqui... Que... É os queridinhos da mamãe, que é a ai, toalha... pode desmanchar, pode. Rafa. É a toalha de malha com fralda. Ah, isso é ótimo. Gente, olha isso aqui. Pra nossa. Pele do bebê, eu falo que não... Super. Olha, e a toalhinha aqui? A toalha. Que é a fralda, a fralda. Uhum. Esse aí é um conforto. Nossa, excelente. Quanto tá saindo esse? Esse aí sai R$ 55,90 a toalha. R$ 55,90. Vai usar bastante. E eu separei esse kit também, que é do mesmo, né? Ele vem em três babadores. Gente, ele é três babadores. Você viu e que ó, ele é? Pra impermeabilizado aqui. Isso, né? Eu falei. Vou até deixar a Rô falar, que eu sei que ela vai ir no detalhe aqui, né, Rô? Ó, você tá vendo? Não passa umidade, porque não é impermeável, passa. Né? Sabe quanto esse kit? Com três? R$ 19,90. Uau! Com três. Super em conta. Aqui agora é tudo lançamento, viu, Rô? É da Colibri. Futura mamãe, você que é tia coruja, vó coruja, né? Tá, de repente, aí contribuindo aproveita. Com o enxoval. Aproveita porque... que é lançamento. É. Aqui na Colibri os lançamentos saem muito rápido também. E não tem só isso. Tem a roupinha do imagina. Zero até do recém-nascido até o 12. Até a numeração 12 pro menino, pra menina aqui na Colibri com o melhor preço. Porque é a loja que tem o conforto de um shopping, mas o preço é de fábrica, isso né, Rafa? Mesmo. Anotando o endereço da Colibri. É Ipiranga. 871, entre a Governador com a Boa Morte. A gente tem o fixo, né? Telefone, que é o 33776370. E a gente tem o WhatsApp, que é o 994353320. Qualquer dúvida, pode mandar mensagem no WhatsApp. A gente tem um estacionamento aqui também. E o Espaço Kids para trazer seu bebê para você comprar à vontade. É isso aí, mamãe. Por isso a Colibri é o melhor negócio para você, futura mamãe, e para você que é mamãe também.